Na Tailândia, a polícia entrou em confronto com manifestantes que pedem a renúncia do governo de Prayut. A polícia tailandesa tentou dispersar manifestantes com balas de borracha, canhões de água e gás lacrimogêneo neste domingo. Grupos pró-democracia se reuniram em Bangkok, em frente a um quartel militar que abriga a residência do primeiro-ministro. O movimento de protesto é liderado por jovens que pedem a renúncia do governo de Prayut Chan-o-cha. A onda de manifestações, que havia enfraquecido devido à pandemia, voltou a ganhar força depois da prisão de 4 líderes dos protestos. Entre os manifestantes estavam dezenas de trabalhadores migrantes do país vizinho, Myanmar. Eles protestaram também contra o golpe militar que destituiu a líder civil, Aung San Suu Kyi, em 1º de fevereiro.